educação, sistema de evolução do sistema RPKI do LACNIC. Não vou dizer porque é importante, já mencionei o que é o RPKI, também já disse. Não vou repetir, mas quero fazer uma menção sobre talvez algo que não seja tão conhecido, a menos que seja o pessoal do Brasil. Lá eles usam muito a diferença entre o modo hosteado, alojado e delegado. Aqueles que têm o RPKI usam através do portal do LACNIC, usam todos hosteado ou alojado. O LACNIC se encarrega de toda a gestão de criptografia, geração de certificados, etc. E vocês só têm que gerar os ROAs, ou seja, autorizações de origem, numa interface web. Fácil, adequado para a maioria, talvez não tão adequado para organizações maiores que precisam de estar, ter mais sob seu controle. Aí é onde aparece o modo delegado do RPKI, que parece uma delegação de DNS. Na longitude dos certificados, podemos fazer uma espécie de ponteiro como registro do DNS. Todos os certificados correspondentes a esse bloco de numeração devem ser procurados numa autoridade que está certificada aqui embaixo da árvore. Isso se pode estender como no DNS, da mesma forma. Os protocolos são diferentes, mas o contexto é o mesmo. O que mais? O que eu disse agora há pouco, mas num desenho. Eu queria parar um pouquinho. Podia falar um pouco, bastante mais, porque eu acho que é muito interessante, mas, sobretudo, mais informação sobre como se implementa esse RPKI. Há muita complexidade. De fato, o Oscar, na sua apresentação, mencionou uma dessas coisas. Ele tinha um slide sobre a migração de RPKI. A arquitetura de qualquer sistema imaginado de RPKI tem 3 camadas. Um core, foi o que migramos, a parte mais complexa, responsável por processar a criptografia. Gera todos os objetos que vão no repositório RPKI e, normalmente, os cores não têm uma interface para humanos. São feitos através de APIs, de uma CLI. Não é obrigatório, mas todos que operamos, é uma das aprendizagens que talvez vai acontecer com todos vocês, com sistemas de etapas precoces. Essa camada média que diz publication server e pré-validação, aprendemos que era necessária por experiência. O repositório RPKI está composto de uma série de objetos ou pequenos arquivos de poucos K, mas que têm duas características. Estão assinados e tem um hash que está guardado em outro arquivo. Esses hashes são comparados entre eles o tempo todo e devem coincidir todos para que o repositório seja válido. Falamos de milhares ou dezenas de milhares de arquivos que estão sendo gerados com uma frequência bem alta. As possibilidades, por natureza de qualquer sistema informático, de que haja uma falha e alguns desses objetos fique ruim, deve ser feito. Então, aprendemos que é preciso de uma camada intermediária onde se faz uma pré-validação daquilo que vai ser publicado. Depois, temos os front-ends, vocês podem imaginar, onde já pegamos o conjunto de coisas que sabemos que estão funcionando bem e publicamos ao mundo. Depois, do outro lado da linha pontilhada, são os clientes. Os clientes têm a sua própria complexidade, também guardam cachê, uma série de analogias com o DNS que são cumpridas. Se vocês não conhecem RPKI, mas sim DNS, as analogias são válidas. Uma das coisas mais delicadas ao fazer mudanças num sistema RPKI é preservar a integridade do cache dos clientes que já estavam rodando antes. Ou seja, quando conseguimos publicar um repositório RPKI que está íntegro, qualquer cliente que comece com cachê vazio vai validar sem problemas. O problema, quando há problema, é quando se arrastam mudanças de cache com objetos temporariamente inválidos ou vencidos que se propagam e ficam nos cachês. Então, há validadores clientes que não lidam com essa situação da melhor maneira, porque provavelmente estamos numa etapa de
pouco amadurecimento. E o problema que eu descrevi era agudo há 5 ou 6 anos. Agora quase desapareceu, mas continua estando na nossa preocupação. A EPKI do LACNIC evoluiu ao longo de uma série de anos, tem mais de 15 anos desde a sua primeira versão, e como todo sistema desenvolvido ao longo de tanto tempo, foi adquirindo vícios. Há duas origens interessantes desses vícios. Os primeiros desenvolvimentos do RPKI feitos no LACNIC são anteriores a que os documentos fossem RF6, eram drafts. Foi feito nesse momento porque havia um compromisso dos IRs com o IETF, nesse momento, o IAB, provavelmente, de fazer um esforço para tentar produzir o running code do IETF. Nessa época, isso foi antes que eu entrasse no LACNIC, já se trabalhava em RPKI, imaginem. Tivemos uma doação de código muito importante do RIP, que isso nos permitiu ter um sistema em produção, foi, acho que 1º de janeiro de 2011, se eu não me engano. Não sei se alguém aí, mas os primeiros ruas criados foram como na Argentina, Telecom na Argentina. Tem alguém da Telecom Argentina aqui? Tem argentinos. Você trabalhou na Telecom? Os primeiros ruas criados foram da Telecom Argentina. Anos depois, fizemos um refactoring do código. Melhoramos um pouquinho o código, que foi feito quando se colocou em produção o portal do LACNIC. Havia umas reformas que tínhamos que resolver, a interface web até esse momento, bom, era um sistema separado, não tínhamos o mesmo sistema de registro, era gerido através de um sistema muito velho, não sei se foi o Ricardo ou quem, alguém que trabalhava com ele que escreveu. Então, quando foi criado o LACNIC, bom, nós eliminamos a interface antiga e fizemos a interface MILACNIC para que os usuários tivessem uma experiência num só sistema, facilitar a operação. Em 2019, começamos com a implementação de 2 features novas, tinham sido já padronizados no ETF, a implementação do protocolo de up-down para delegar, up-down, era o modo delegado. Implementamos por quê? Porque a forma na qual os associados do Brasil, os membros do Brasil, o registro do Brasil e também os membros do Brasil recebem serviços por meio das delegações. Implementamos também RRDP. Às 6 a gente termina, foi prometido. RRDP foi implementado também nesse momento, que é um mecanismo que era recente para publicar objetos RPKI por meio de uma versão HTTPS mais amigável. Anteriormente, se publicava apenas para Async. Bom, chegamos a 2024, trabalhávamos até final de 2022, e nessa época, bom, achávamos que o velho core já velho RPKI já não servia. Então, decidimos que tínhamos que fazê-lo de novo. Apareceu uma variação que foi, em vez de implementar todinho de zero, incorporamos um produto de código aberto chamado CRIU, que é uma implementação do RPKI, desenvolvido por uma organização holandesa chamada NLNetLabs. Bom, ele não servia porque faltavam ainda funcionalidades, mas eu acho que, bom, isso a gente podia conversar em outro momento. Acho que todas as organizações que trabalham na internet dependem muito de produtos de código aberto. Linux, Bind, Unbound, onde todos esses rodam, né? E não sei quanto contribuem, sobretudo na nossa região. E há um risco de continuidade de certos produtos. Então, contribuímos para o CRIU, mas precisávamos que nos implementassem certas coisas para poder usá-lo na função que nós usamos, que é a de confiança. Nós trabalhamos muito bem com eles. E aqui estamos, uns anos depois, conseguimos colocá-lo em produção. Mas isso não era o bastante,
porque em si era só o CRILL. O CRILL resolve a parte da criptografia. É um mundo de trabalho que resolve muitas coisas específicas, mas nós não temos a expertise necessária. Imaginem, hoje já não implementamos um servidor DNS, baixamos o Unbound e configuramos, por exemplo. Mas é uma quantidade de componentes de software que sim tínhamos que desenvolver, que são próprios do papel do LACNIC como registro. São as interfaces com o MiLACNIC, com outros sistemas do LACNIC, com o banco de dados de registro, que naturalmente são coisas que nós temos que implementar e são próprias do nosso negócio. O que mais? A migração, que é a parte mais divertida, nos provocou muito estresse, porque, bom, havia a invalidação dos caixas e dos clientes que estavam rodando, isso era muito delicado, era preciso ser muito cuidadoso. Então, nós fizemos uma série de provas para a gente ter certeza de que ia funcionar, definimos uma série de passos. Esses passos foram mandados para os validadores, os desenvolvedores das ferramentas de RPKI, para que eles vissem que as ferramentas se comportavam como achávamos que iam se comportar. Aprendemos muita coisa, algumas não eram como queríamos. Num testamento, a complexidade atual do software, falamos com algum desenvolvedor de cliente RPKI que não sabia com clareza como o seu produto ia se comportar. Aí todos aprendemos. Chegamos a uma configuração na qual, finalmente, um momento clímax consistiu nisso, mudar registros do DNS. Nós tivemos os dois sistemas rodando, estavam rodando há meses, quando tivemos certeza de que tínhamos tocado todos os parafusos, tapamos todos os buracos, mudamos os registros do DNS e funcionou sem problemas. Não recebemos nenhum só comentário. Fizemos uma campanha de comunicação, tanto no IETF, no LACNOG. Vocês devem ter visto meus e-mails. Na verdade, não recebemos nenhum comentário. Exatamente o que deveria acontecer. Foi transparente. Portanto, o que vem agora? Agora estamos muito mais tranquilos. Temos uma plataforma sustentável. Trabalhar com alguém como NL Labs, que se especializa nisso, nos facilita o fato de ter que apresentar ou introduzir novas features. Vocês, como operadores, na certa vão vir pedir essas features. Então, para terminar, quero comentar o que estamos discutindo agora no IETF e o que vem por aí. Em si, eu classifiquei em três itens. Um deles é, sempre que falamos de RPKI, falamos de assegurar a origem. Temos que assinar a origem dos prefixos, mas não se assina o path, o caminho. Assinar o path é o outro passo, é o passo seguinte. Há duas estratégias que foram apresentadas nos últimos anos para assegurar o path. Uma delas, eu vou usar um termo meio exagerado, que é o extremista, que é o BGPSEC, que aponta a segurança completa em todo momento do path. E para isso gera uma estrutura complementar, cada router tem um certificado próprio. E lembrem que o BGP tem um atributo que é o ASPath, que é a lista ordenada de sistemas autônomos que atravessam um prefixo ao longo da internet. E BGPSEC se introduziu um atributo complementar, que é o mesmo, mas é uma cadeia de assinaturas. O anúncio passou pelo S1, pelo S2, S3, S4. Então, aí no atributo novo, temos uma assinatura que dizem que a passagem 1 foi assinada, de 2 a 3 está assinada, de 3 a 4 também. Então, a validação de um anúncio é a validação de origem mais a validação dessa cadeia de assinaturas. Eu contei assim, eu calculo que todos os que trabalham em BGP percebem que implementar isso é complicado. E conseguir que funcionem todos os routers, no hardware dos routers, que na hora de fazer cálculo é bem menos potente que um PC comum, tem a sua complexidade. Então, embora já esteja definido há alguns anos, não teve grandes mudanças. Só agora estão falando sobre a viabilização do BGPSEC. No meio, surgiu uma proposta que, para mim, é a melhor e a mais adequada para assegurar o PAF, chamada ASPA.
São seis, já são as seis. O ASPA é a segurança do caminho eventual. Como tem a certificação de origem nos ROAs, eu crio uns objetos chamados ASPAs, nos quais a minha origem, eu digo que é esta, e o seguinte sistema autônomo é tal. Então, eu assino um salto mais. Depois eu posso gerar outro ASPA, assinar um salto, outro salto, outro salto, e à medida que eu posso fazer, eu vou fazendo. Então, se vocês prestarem atenção, como seria isso na internet, é como uma malha que vai se fechando. Essas autorizações eventuais se juntam e terminam assegurando tudo, firmando tudo, mas é parcial e eventual. Sign checklists, que é assinar RPKIs para firmar documentos, o LOAS, e depois temos as, as chaves. Bom, e termino com a mesma coisa. Se vocês têm ideias, queixas, sugestões do sistema RPKI, features novas que vocês consideram que a sua organização pode precisar, eu agradeceria que vocês me escrevam. E já passei um minuto das seis. Obrigado.